Olá pessoal, gostaria que vocês se inscrevessem no meu canal porque sempre tem novidades. Hoje trago para vocês uma misturinha fácil, rápida, simples de fazer e é uma delícia. Então, no caso aqui, eu estava sem opção de mistura. Aí fui até o mercado e lá comprei essas bandejinhas. Vocês procurem, vocês vão achar lá, de pedaços de carne suína. No caso aqui é pedacinhos de paleta, suína, pernil. Então agora vamos para o preparo. Vou tirar aqui do plástico primeiramente e colocar. No caso aqui é uma frigideira grande que eu tenho aqui. Pode ser em panela também. Vou colocar aqui. E na própria frigideira, no caso aqui frigideirão, eu vou já preparar o tempero e temperar aqui mesmo. Facilita muito. E também já ganhamos tempo. Para o tempero eu vou colocar 4 dentes de alho, no caso é um dente de alho grande, 12 anos. Se for muito pequeno, vocês põem 6. Uma colher de sal rasa, no caso aqui estou usando com medida a colher de sopa. Um segredinho para vocês: para cada quilo de carne, a gente usa uma colher de sal rasa, que é 12 gramas. Então vocês fiquem atentos para não salgar demais a sua mistura. Agora eu vou colocar vinagre, uma boa quantidade. Vocês põem bastante vinagre, é importante. Também vou colocar salsinha. Mas quem gosta de colocar coentro pode colocar também, é a gosto de vocês. Agora vou misturar bem. Já misturei. Agora vou ligar o fogo. Liguei. Então vou tampar para que ajude no cozimento, cozinhe mais rápido. Tampar, mas vocês fiquem de olho, fiquem atentos. Toda hora verifique. Vou guardar um pouquinho. Vamos ver aqui. Nossa carne suína. Então agora o segredo, vocês mexerem bem. Vocês vêem que estão começando a cozinhar. Mexer bem mesmo para passar bem o tempero. Que é muito importante. Segredinho, pessoal. Vocês podem colocar um pouquinho de pimenta do reino se quiserem. Também um pouquinho de cominho. Quem gosta de cominho, fica uma delícia. Então é a gosto de vocês também. Então agora eu vou tampar mais um pouco e aguardar. Mas é necessário que fiquem atentos. Para que não seque muita água e queime. Vou guardar. Bom, pessoal, vamos ver aqui. Nossa mistura. Olha, vocês veem? Deixa eu baixar um pouquinho a fumaça. Está secando. O que que eu vou fazer? Peguei um pouco de água e vou colocar. Para que não aconteça isso. Então, agora nem vou tampar mais. Agora vocês fiquem atentos. Secando, vocês põem um pouquinho de água sempre para ir cozinhando, para que não seque. Não coloque óleo, não, que aí não fica tão legal, né? O óleo não faz tão bem para a saúde. Agora vamos ficar aqui. Agora eu vou baixar o fogo e cuidar. Vamos aguardar mais um pouco. Bom, pessoal, vamos ver aqui a nossa carne suína. Olha que maravilha. Vocês veem? A carne está ficando dourada. Agora vamos para o nosso toque final. Eu vou colocar uma cebola média picada. E vocês vão ver que delícia que vai ficar. Agora vou misturar bem, mas antes de misturar, eu vou colocar um pouquinho de óleo. É aquilo que eu falei para vocês. Não usei óleo aquela hora que não era bom e também ia gastar muito óleo. Então agora sim, um pouquinho de óleo só para poder nós dar uma gratinada na nossa cebola, junto com a nossa carne suína. Agora vou misturar bem, bem dourada mesmo. Vocês vão ver que maravilha que é esse prato. Bom, pessoal, já dourou nossa cebola. Está maravilhoso o nosso prato. Muita gente vai dizer, mas eu não gosto de cebola. Então não coloca, não tem problema. É a mesma coisa. Vocês põem também os ingredientes de vocês aí, que vocês quiserem. E está pronto para ser servido. Desligar o fogo. Vou pegar um pedaço aqui, pessoal, para fermentar. Muito bom mesmo, uma delícia. Ficou sensacional, pessoal. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Se inscreva no meu canal. Também vê minhas músicas, que eu sou compositor. E lancei o meu último lançamento, está lá no meu canal para vocês verem. Toque o sino. Compartilhem. Porque sempre tem novidades para vocês. Obrigado e até lá.